Olá, meus amigos, daqui é o Bernardo e tu sabes, eu ando sempre a experimentar telemóveis, não é uma novidade, uma vez que isto é um canal que também vive muito de reviews, de análise a telemóveis e ando sempre a experimentar os mais diversos telemóveis, mas há um telemóvel que anda sempre comigo, eu chamo-lhe o meu Daily Driver, que é o telefone, eu normalmente ando com dois, ando com esse mais o telefone que eu estou a testar e esse telefone raramente muda. Para tu teres uma ideia, no último ano eu andei com o OnePlus 3, depois troquei para o iPhone 7, entretanto troquei para o Google Pixel durante um bocadinho, mas depois fui viajar e não queria perder o Google Pixel porque ainda não fiz o vídeo dele, tu sabes, e então troquei novamente para o iPhone 7, entretanto troquei também para o Mate 9 durante um bocadinho, mas aqui à frente está o telefone que vai ser o meu daily driver durante os próximos meses. É verdade, o iPhone vai para a reforma porque realmente eu acredito e é daqueles telefones que eu ainda não testei, mas que já gosto dele porque acredito que aqui está um passo em frente na tecnologia, um passo em frente relativamente a tudo o que são os outros equipamentos, sobretudo no que toca ao ecrã. É, neste momento em termos de tecnologia, de design de tecnologia, acima disto não há mais nada, portanto vamos lá tirá-lo da caixa, eu mal posso esperar. Ora, vou supor que exatamente sai assim e aqui temos alguma informação, este é o Galaxy S8 Plus Midnight Black de 64 GB, tem um ecrã de 6.2 polegadas e depois tu já vais ver o tamanho do telefone para o ecrã de 6.2 polegadas, acredita que é um bocado mind-blowing, mas além disso tem um ecrã Quad HD, tem wireless charging, que é uma coisa que para mim é muito importante nos telefones e eu vejo pouquíssimos telefones a trazer wireless charging. Este aqui tem slot para cartão microSD, é IP68, o que quer dizer que vai resistir a pó e à água, vocês podem metê-lo dentro da água, se bem que eu não sugiro de forma nenhuma vocês irem mergulhar com ele, por exemplo, porque eletrónica e água é com cão e gato, pode passar até, mas não se dão bem. Estamos prontos para romper o selo, né? Vamos lá. Está feito. Nananana, espetáculo, pá. Eia, meu. Tu olha só para isto. Agora a sério, olha só para isto. Isto é um ecrã de 6.2 polegadas. Remover estes plásticos é sempre uma sensação, tu sabes, né? Olha para isto. Agora a sério, olha-me bem para isto. Mas bem, vamos meter o telefone de lado. Já lá vamos, eu prometo. Vamos ver o que é que está aqui mais dentro da caixa. Porque esta caixa é uma caixinha cheia de surpresas. Ok, temos aqui atrás a ferramenta para o cartão SIM e aqui repara que está tudo tão bem arrumadinho e claro, dizer que este telefone, além de suportar wireless charging, também suporta fast charging. Um adaptador micro USB para o USB-C, para quem tem os cabos antigos. Outro adaptador USB-C para o USB normal e aqui é muito interessante porque se tu tiveres outro telefone e tu sabes que é uma chatice ter que estar a passar dados de um telefone para o outro, tu vais simplesmente ligando isto aqui e depois ligas, obviamente, o cabo do teu telefone USB aqui ao teu telefone. No meu caso, será o iPhone. Vou ligar os dois e vou conseguir passar todas as informações, contactos, mensagens, etc. Vou conseguir passar as coisas todas para este telefone sem problema nenhum. Vai ser uma grande ajuda. Aqui temos o tal carregador que suporta fast charging. E aqui dentro está alguma magia. Deixa-me contar-te. Aqui, claro, temos o cabo normal USB-A para o USB-C para poder carregar o equipamento. Mas aqui temos uns headphones, ou melhor, uns earphones AKG que estão avaliados em 100€ e eles incluem isto com todos os Galaxy S8 e S8 Plus, como é o caso deste. Olha, agora começou a chover, boa. Bem, se eu for agora para a rua não tenho problemas, que ele é à prova d'água, por isso aí estou descansado. Mas estes earphones eu posso-vos dizer que só pelo toque, só pelo cabo, já é outra qualidade relativamente àquilo que a gente costuma receber dentro da caixa. Em termos de som também tenho a certeza que vão ser bons, vão ser pelo menos melhores do que o normal, porque é uma marca que já tem provas mais que dadas. Já agora, diz nos comentários, o que é que tu achas relativamente ao design e vamos ligá-los deste S8 Plus e do S8 normal. Eu quero mesmo saber o que é que tu achas do design deste equipamento, porque eu realmente acho isto uma das tecnologias mais incríveis dos últimos anos em termos de design. Um ecrã, uma parte da frente que basicamente não tem bordas, tem uma pequena borda em cima, uma pequena borda em baixo e tu perguntas, Bernardo, onde é que está o botão Home? E eu digo-te, o botão está dentro do ecrã. É, pretty cool stuff. E depois temos aqui atrás a câmera, 12 megapixels, a câmera está praticamente igual ao Galaxy S7. Temos aqui se calhar a parte mais controversa, que vai gerar mais controvérsia deste Galaxy S8, que é o leitor de impressões digitais e eu não te vou mentir, eu não gosto muito
dos leitores de impressões digitais ser assim. Porque estás a ver que tu queres meter o dedo no leitor de impressões digitais, vais acabar por meter o dedo na câmara, é inevitável. Também acredito que seja uma questão de hábito e que te vás habituar, mas que até te habituares vais acabar por sujar muitas vezes a câmara. Mas a verdade é que também tens reconhecimento facial, ou seja, podes desbloquear o teu equipamento através da face, ou seja, olhas para ele e dizes-lhe "What's up?" e ele diz-te "What's up?" está desbloqueado, ou então pelo reconhecimento de íris, que também funciona e é mais seguro do que o reconhecimento facial. Bem-vindo, olha, obrigado. Isto é incrível, pá. Só o facto de usar este ecrã só para estar a escrever uma palavra passe já é uma experiência totalmente diferente de usar um ecrã normal. Pudesse não chover com tanta intensidade, porque eu estou a tentar gravar um vídeo, eu acho que o pessoal ali agradecia. Olha só para isto. Se isto não é brutal, se isto não te deixa entusiasmado com tecnologia, eu não sei o que é que deixa. Se isto aqui não te deixa entusiasmado com tecnologia, então eu não sei mesmo o que é que deixa entusiasmado com tecnologia. Outra coisa muito interessante deste equipamento é que a câmara frontal, que agora foi atualizada e agora faz autofocos, mas para mim mais importante que isso, e sim é verdade, as câmaras frontais nem todas têm autofoco, que é uma pessoa, tu pensas, what? Como é que não tem autofocos? É verdade, a maior parte das câmaras frontais em equipamentos apenas tem uma distância de focagem e é a que funciona para todos, que eles medem mais ou menos que será a distância do teu braço. Esta aqui tem autofocos, mas mais importante que isso, para mim, já grava a 2.5K. Exatamente, a câmara frontal consegue gravar a 2.5K, o que é excelente para qualquer pessoa que queira fazer um vlogzito ou assim. Vocês sabem que de vez em quando trago-vos uns vídeos gravados no telemóvel e aqui este smartphone vai me ajudar muito. E o tamanho? Isto é uma coisa que eu não posso meter aqui em vídeo, mas vai a uma loja e pega num telefone destes, tu vais ver. Tu não fazes isto com mais nenhum telefone de 6.2 polegadas. Como termo de comparação, aqui tenho o Mi Mix, que é 6.4, portanto não é muito maior, e olha-me para a diferença, olha só para a diferença destes telefones. Em altura é quase o mesmo, mas em largura, olha para a diferença deste telefone. É a diferença entre teres um telefone que tu não consegues segurar com uma mão só, e que é difícil, é um telefone de difícil utilização, e teres um telefone que tu usas perfeitamente. Claro que não vais conseguir chegar com o polegar à parte de cima do equipamento, mas tirando isso vais conseguir usar o telefone sem problema nenhum para escrever. Isto é uma chatice terrível para chegar ao ecrã inicial. Ele agora está-me a perguntar se eu quero restaurar os dados de algum dos equipamentos que eu já tenho. Eu vou-lhe dizer que não, eu depois mais tarde irei, como te disse, irei copiar os dados todos do iPhone para aqui, mas por agora eu quero é chegar ao ecrã inicial para te poder mostrar o que é que este telefone, como é que é. Vou dizer que agora não quer configurar nada, nem o leitor de impressões digitais, nem o leitor de rosto, nem nada. Oh meu Deus, aí está ele. Aí, ok, olha para isto, olha só para isto, se isto não é brutal. Ai, o quê? Olha só aqui para as notificações, olha-me só para isto. Ai, ok, mano. Este telefone é sem dúvida nenhuma o telefone mais bonito, o telefone mais bem construído, em termos de, não é bem construído, ele não é assim tão resistente quanto será outro telefone, mas ele é tão bonito, ele é tão bom, o feel é tão premium, a sério. Eu acho que está a passar pela câmera o quão entusiasmado eu estou, porque realmente tu sentes, este telefone é um telefone que é caro, mas tu sentes que realmente estás a pagar uma coisa que é next gen. Este telefone mete quase todos os outros telefones em termos de design. Claro, depois em termos de performance vai ser ela por ela, em termos de câmera também. Todos os topos de gama neste momento têm câmeras muito, muito boas. Mas em termos de design, isto parece realmente um passo à frente da concorrência. E como toda a gente sabe, os olhos também comem. O botão Home que eu estava a dizer, se tu pressionares com mais força, tu realmente tens um feedback que estás a pressionar com mais força. É interessante, e só experimentando na loja. E depois tens, claro, tens aqui a câmara, estás-me aqui já a ver, não é? Com a câmara, ou não me estás a ver, porque ele está-me a falar dos filtros, espetacular, sim. Já me estás a ver aqui com a câmara, não é? Tudo espetacular, hello! E tem ainda uma coisa que eu não falei, e não falei ainda, porque não está disponível ainda em Portugal e nem se sabe quando é que vai estar, que é este botãozinho aqui do lado esquerdo, que é o botão do Bixby. E o Bixby... Isto não era um vídeo meu se eu não me engasgasse a dizer qualquer coisa, né? O Bixby, estás aqui a ver, é o assistente pessoal da Samsung. Como é, por exemplo, o Google Now para o resto dos dispositivos da Google. Ele também tem, aliás, o Google Assistant, agora já não é o Google Now. E ele também tem Google Assistant, mas a Samsung quer mesmo que tu uses o Bixby e até meteu aqui um botão
para tu usares. Eu não sei até que ponto vai ser útil usar o Bixby, sou-te sincero. Eu neste telefone vou usar o Google Assistant, claro que depois vou experimentar o Bixby, porque tenho curiosidade para experimentar, mas se o Google Assistant é bom, eu não vejo muita utilidade para o Bixby. Aliás, se a Samsung nos deixasse remapear aqui este botão para outra coisa, eu acho que era excelente, acho que toda a gente, todos os utilizadores do Galaxy S8 iam gostar. Obviamente tens um Android Nougat aqui dentro, portanto não vais ter problema em termos de software, pelo menos por agora, e a Samsung tem andado a melhorar a frequência do upgrade dos seus softwares nos seus smartphones topo de gama. Claro que não é a mesma coisa com o Google Pixel, em que tens logo o software, mas tem andado a melhorar, apesar de ainda não estar no ponto em que deveria estar. Sendo que o ponto em que deveria estar devia ser saía o software para toda a gente e saía logo para o Galaxy S8. Mas isso é muito complicado, ainda assim vais ter sempre uma versão bastante atual do Android, pelo menos nos primeiros anos. Mas bem, meus amigos, por hoje foi isto. Eu espero que tu tenhas gostado e se gostaste, não se esqueças de deixar o like, de subscrever o canal se ainda não subscreveste. Mas tu já subscreveste, eu sei que tu já subscreveste. E de deixar o comentário a dizer-me o que é que achas deste Galaxy S8 Plus. Se é o telefone que tu gostavas de tornar o teu daily driver, se optavas antes por outro telefone, se o dinheiro não fosse problema. Obviamente que estamos aqui a falar de um equipamento muito, muito caro. Olha o Always On Display, muito engraçado. Também para vocês poderem ver sempre as vossas notificações, mesmo quando têm o telefone pousado em cima da mesa. É interessante. Mas bem, meus amigos, espero que esteja tudo bem contigo. Por hoje é tudo. Até à próxima, pessoal!